Bom, a cerimonia teve bem, né? Se não tivéssemos o problema do espectro radioelétrico, teria saído tudo maravilhoso. O ano que vem solucionamos, botamos um fio para cada drone e já está. Ok, vamos lá. Temos a primeira palestra desta Campus Party. Eu estou muito feliz de que a primeira palestra seja do Ivair, por muitas razões. Uma é para demonstrar até onde temos cientistas brasileiros trabalhando pelo mundo. Uma das entidades mais prestigiosas, ou a mais prestigiosa, dentro do mundo da matéria aeroespacial, é o JPL. Ele trabalha há 13 anos no JPL e vai falar de muitas coisas relacionadas com os planos que temos os seres humanos com Marte, sobretudo das missões que estão em curso, tanto o Curiosity como o rover do ano 2020, que aterrará lá e com o tempo mandará de volta mostras do terreno do Marte pela primeira vez na Terra. Então, um aplauso forte para Ivair. Então, pessoal, estão me ouvindo aí? Ouvindo direitinho? Não? Não está. Eu acho que está ligado. Ah, agora está funcionando, né? Ok, deixa eu só ligar as coisas aqui. Está tudo funcionando. Então, pessoal, boa noite. Olha, eu vim aqui falar para vocês sobre a caminho de Marte, porque eu acho que a humanidade está a caminho de Marte. Mas eu vou falar sobre as missões robóticas que nós temos de exploração do sistema solar. Vou falar sobre essas missões da NASA, do JPL, que é onde eu trabalho. Isso aí é uma foto do JPL, viu? Que é o laboratório, o Jet Propulsion Laboratory da NASA, que fica na região de Los Angeles. Então, vou falar um pouquinho sobre todas essas missões e especialmente sobre a missão do Curiosity. Opiniões que eu der aqui são opiniões minhas. Eu não estou representando a NASA, o JPL ou o Caltech. Então, são opiniões pessoais. Acho que eu tenho que ficar próximo aqui para avançar, senão não avança. Vou ter que voltar aqui. Olha, isso aí sou eu aos 18 anos. Porque eu estudei em escola pública no Brasil, e aí no segundo grau eu fiz o curso de técnico agrícola, técnico em agropecuária, e exerci a profissão, viu? Eu fui trabalhar numa fazenda no norte de Minas, onde eu administrava a fazenda de criação de gado, gado Nelore, e eu passei 3 anos lá administrando a fazenda. Isso aí é um dos tourinhos da fazenda, e o Jeep, que é o veículo que eu dirigia lá na fazenda. As pessoas sempre me perguntam, ah, mas como é que esse mineirinho foi parar na NASA, né? Sou mineiro, viu, gente? Como é que esse mineirinho foi parar na NASA? Então, eu começo essa história com a fazenda, que é onde eu trabalhava. E, para saber a história inteira, vocês vão ter que ler o livro. Porque a história é tão longa, né, tão complicada, que chegou um ponto que eu pensei, olha, eu acho que esse trem dá para escrever um livro, viu? Sou mineiro, né? Então, resolvi, olha, eu vou escrever um livro onde eu vou misturar a minha trajetória pessoal com a exploração espacial. Infelizmente, eu tenho que ficar aqui próximo. Deixa eu ver se eu consigo fazer o vídeo, arrastar o vídeo para lá. Aí. Então, olha, para a gente parar na NASA, tem que começar em algum lugar, é ou não é? Em vez de começar lá nos Estados Unidos, eu começo, então, no interior do Brasil, mais especificamente naquela região próxima da nascente do São Francisco, a Cascadanta, né? Depois que esse rio está correndo lá há milhões de anos, depois que ele cai na catarata, lá na Cascadanta, ele cai numa região muito plana. E nessa região o rio já mudou de curso muitas vezes. Então tem lagoas lá que são. Olha só, isso aí já foi braço de rio, ó, claramente.
E foi aí que, há 90 anos atrás, o meu avô estava com as três filhas capinando arroz aí, próximo dessa lagoa, e eles viram aquele barulho. Foi a primeira vez que passou um avião na região. Eles achavam que o mundo estava acabando, né? Então, a minha mãe contava essa história da infância dela. Eu nasci uns 25 anos mais tarde, a gente morava nessa cidadezinha, ó, de Moema. A nossa casa era essa casa da esquina aí, no centro da cidade. Depois dos 15 anos, eu não tinha mais o que estudar, e eu fui estudar, então, nessa escola agrícola. Fui fazer o segundo grau no antigo Colégio Agrícola de Bambuí, que era uma fazenda. Então, essa fazenda, escola, formava técnicos para trabalhar em fazendas. E eu passei 3 anos lá. Depois disso, então, fui para o norte de Minas. Uma escola muito bacana. A gente morava na escola lá. Então, depois disso, então, fui para o norte de Minas, ó, a represa de Três Marias, mais para o norte. Isso aí, ó, não sei se vai dar para ver, mas aqui tem a estrada que ia para a fazenda. Então, cheio dessas veredas. Essas veredas é o que o Guimarães Rosa descreve no livro dele, né, Grande Sertão Veredas. E a gente seguia essa estrada, a fazenda ficava a 100 quilômetros da cidade mais próxima. Desses, só 19 que eram asfaltados, o resto era de terra. Então, olha, isso aí é uma das veredas, tinha essa vereda do Galhão aí, tinha um bar na beira da estrada, aí o povo sempre parava lá. A fazenda mesmo ficava ainda mais uns 30 quilômetros para frente, e essa região toda, entre o Rio São Francisco e a estrada, 7 mil hectares. E depois, aos 18 anos, eu comecei a trabalhar lá, aos 19, o outro técnico que trabalhava lá foi embora e eu fiquei sendo gerente sozinho dessa fazenda. Então, isso aí é a sede. Eu morei nessa segunda casinha mais ou menos um ano e 2 anos naquela casinha lá em cima. Ô, gente, é muito legal que tem satélite hoje em dia. Porque essas duas árvores aí, ó, na frente da casa, fui eu que plantei há 40 anos atrás. Então, hoje em dia, a gente pode ver isso com satélites. Depois disso, é que eu ajuntei dinheiro suficiente para ir para Belo Horizonte. Eu fui estudar física. Passei 6 meses estudando para fazer o vestibular. Fui fazer a graduação em física, aí no Departamento de Física da UFMG. Depois da graduação, eu fiz o mestrado em ótica, também lá na UFMG. E depois disso, eu fui fazer meu doutorado. Eu fiz o PhD na área de optoeletrônica, lá em Glasgow, lá na Escócia. Então, olha, Glasgow é uma cidade antiga. A Universidade de Glasgow, onde eu estudei, ela foi fundada em 1451, 49 anos antes do Cabral chegar aqui. Então, tem o Rio Clyde no centro da cidade, e a universidade mesmo fica aí. Ó. Não sei porque eu não estou conseguindo apontar com o meu apontador. Mas a gente morava na esquina da Hillhead, com a Gibson Street lá em cima, que é a casinha, um apartamento dentro da universidade. Então, passei 4 anos e meio, em Glasgow, fazendo doutorado. Acabou que depois eu voltei para lá e acabou ficando 10 anos lá. Essa segunda janela aí, no segundo andar, com essa coisa pregada no vidro, isso aí foi a minha janela, a da minha sala, durante 4 anos. As outras janelas lá é a cozinha do apartamentinho da universidade. Então, eu morava dentro da universidade lá. Depois que eu terminei o meu doutorado, voltei para o Brasil, do Brasil voltei para lá, 6 meses depois, fui trabalhar na Harriet Watt University. Fica do outro lado do país, 45 minutos de carro. Só que aí eu mudei para lá, né? A universidade lá é muito legal, só que é muito frio, chove muito, então é tudo ligado por corredores. Olha só, os prédios são ligados por corredores. O problema é que quando um estudante pega gripe, todo mundo pega gripe. É porque o ar não sai de lá. Depois disso é que, em 98, há 20 anos atrás, eu mudei para Los Angeles. Então, hoje em dia, eu moro nessa casa aí do lado de uma freeway imensa, 6 pistas para ir, 6 pistas para voltar, tudo engarrafado durante o dia.
Então, então, por isso, eu saio de casa antes das 6 da manhã, para evitar o trânsito. Então, acordo às 5 da manhã todo dia para ir trabalhar. E eu pego essa estrada e vou para o norte, depois vou para leste, dirijo mais ou menos 60 quilômetros e vou parar lá no JPL, que é o Jet Propulsion Lab. Então, olha, isso aí é um dos centros da NASA na Califórnia. Mais ou menos 6 mil pessoas trabalham aí. E eu sou um deles, trabalho num dos edifícios, nesse edifício do meio aqui, esse de cá. E a gente anda aí o dia inteiro e está correndo e resolvendo problemas o dia inteiro. Lá em cima é que fica o Mars Yard, que é o quintal de Marte, que é onde a gente testa comandos, né? A gente tem uma cópia do veículo, e a cópia do veículo está até lá, olha. Então, a gente faz relevos parecidos com o relevo marciano e testa comandos antes de mandar esses comandos para Marte. Então, isso aí é o nosso famoso Mars Yard. Então, acho que acabou aqui. Deixa eu ver o que eu faço aqui agora. Acho que eu tenho que fechar. Achar uma maneira de fechar isso aqui. Essas telas são de tamanhos diferentes e eu estou tendo um pouco de problema aqui. Está fora da tela aqui. Acho que eu vou precisar de alguma ajuda aí. Acho que eu vou precisar de ajuda aqui, pessoal. Eu não estou conseguindo fechar a tela lá porque está do lado de fora lá. Aí agora. Ok, perfeito. Agora sim. Isso é só o início, viu, gente? Isso é só o início. Então vamos lá, vamos continuar. Olha só, isso aí são cópias dos três veículos que foram feitos lá. Aliás, antes eu queria mostrar esse daqui, ó. Isso aí não é marciano, não, viu, gente? Isso aí, ó, o da frente sou eu. E o de trás é a cópia do Curiosity, que ficou lá no laboratório, que a gente faz testes lá. Então, olha, entre aquela primeira foto que eu mostrei para vocês, de mim aos 18 anos, e essa aqui, 30 anos se passaram, viu? Então, projetos ambiciosos, que você quer realmente modificar o seu futuro, leva tempo. Leva tempo e leva muita dedicação para conseguir. Mas tudo é possível. Isso aqui são as cópias dos três veículos que nós mandamos para Marte. Olha, o Pathfinder, que era esse carrinho pequenininho, em 97. O Spirit e Opportunity, que foram em 2004. E o nosso monstrinho, em 2012, pesa 900 quilos. É do tamanho de um carro compacto, do peso de um carro compacto. Olha só, as missões da NASA que já foram para o planeta Marte. Né, são muitas missões. O Curiosity foi a 7ª missão bem-sucedida para Marte. E em 26 de novembro do ano passado, chegou o InSight, lá, que é a 8ª. Então, todas essas aí são missões feitas lá onde eu trabalho. Quando as pessoas falam NASA, às vezes fica até sem saber onde que é a NASA, né? Na verdade, a sede da NASA fica em Washington e tem centros de pesquisa e desenvolvimento no país inteiro, né? A Califórnia tem dois. Tem o JPL, Jet Propulsion Lab, que é onde eu trabalho, e tem o outro lá, aliás, tem três, né? Tem mais dois, tem um lá no Vale do Silício e outro lá perto da gente. São 10 centros diferentes. E lá no JPL nós temos 6 mil pessoas que trabalham lá. Então, é no país inteiro, é uma organização enorme, na verdade. Olha só o que foi para Marte com o projeto Curiosity. O que foi para Marte foi esse conjunto aí. Tem um estágio de cruzeiro, que gera energia durante a viagem.
tem um escudo posterior com o paraquedas dentro, tem o estágio de descida e o veículo fica de pendurado nele por 3 cordas de nylon, mais um cabo que não está esticado lá, que é o cabo de comunicação, porque o computador fica no, dentro do veículo. O estágio de descida não tem computador nele. E na frente de tudo vai um escudo de calor para proteger o veículo, senão tudo vira uma bola de fogo na entrada na atmosfera. Isso aí, ó, é a nossa sala limpa. É onde a gente integra tudo, onde a gente monta tudo. Essa sala é tão grande que tem 23 pessoas aí dentro, vocês nem estão vendo elas. Né? Tem grupos de pessoas espalhados aí em vários lugares dentro da sala. O estágio de cruzeiro está aqui, o escudo frontal está lá na frente e o veículo mesmo está com uma roda ali. É difícil de ver. Mas isso foi há 10 anos atrás e agora está mais ou menos a mesma coisa de novo, porque nós estamos trabalhando na missão Mars 2020. Olha só, o foguete. Foguete usado para ir para Marte, na verdade, não é um foguete. Né? São 6. Tem 4 foguetes de combustível sólido. Tem o Atlas, que é um foguete enorme de combustível líquido. E tem o Centauro, que é o segundo estágio. E o nosso veículozinho só vai lá na ponta, no cone do foguete. Então, é preciso de tudo isso para escapar da gravidade terrestre. A sequência de lançamento é complexa, mas depois de 1 minuto e 50 segundos, acaba o combustível sólido. E aí a gente tem que separar aqueles, os tanques de combustível sólido, porque agora eles são só peso morto. Então a gente separa deles. Vamos ver o vídeo de lançamento? T-minus 15 seconds. T-minus 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Main engine start, 0, and liftoff of the Atlas V with Curiosity, seeking clues to the planetary puzzle about life on Mars. Nesse ponto a gente já estava só falando, vai, porque estava todo mundo cansado dos problemas. O lançamento é muito emocionante. Difícil de entender, mas o sujeito está aí toda hora falando dos SRB, que é o Solid Rocket Boosters. Nesse ponto, o foguete está passando pela máxima pressão, né, que ainda tem muito ar e ele está acelerando. SRB profile continues. Throttling back up to 100% thrust on the RD-180. Engine parameters looking good. Flight control disturbances. As expected. SRB pressures running right as expected. Coming up on SRB burnout, we have burnout of the SRBs. Então olha só, SRB burnout, está acabando o combustível sólido. Então agora eles vão se separar. Separa o primeiro par, logo depois separa o segundo par. 10 seconds to SRB jet. And we have first pair and second pair, both sets of SRBs have successfully jettisoned the vehicle. We've re-enabled guidance. Everything is looking good. This is Rob Gannon, our United Launch Alliance telemetry manager. We're hearing. Eu vou parar o vídeo. Esses vídeos estão todos na internet. Vocês podem baixar esses vídeos facilmente, se quiserem. Vamos para frente. Olha. O foguete está mais ou menos resolvido o problema. Claro, é arriscado, a missão pode terminar aí, mas o foguete é uma coisa mais fácil. O mais difícil é a chegada em Marte, porque agora nós estamos viajando a 28 mil quilômetros por hora e nós queremos baixar essa velocidade para zero,
preferivelmente de uma forma controlada, né, durante 7 minutos. Então, é uma desaceleração enorme e, para isso, então, é uma sequência muito complexa da entrada na atmosfera, é a sequência que a gente chama de EDL, de Entry, Descent and Landing. Então, o veículo vai colidir com a atmosfera marciana, vai perder mais ou menos 80% da energia cinética dele, da velocidade dele nessa hora, e ele vai fazer curvas pelo céu marciano, curvas in S, procurando a cratera, até chegar no lugar correto, várias medidas sendo feitas, depois o paraquedas vai abrir, depois que esse paraquedas abrir, nós vamos remover o escudo frontal de calor, e, o final, o veículo desce nesse guindaste celeste, separa do paraquedas, para descer nas suas próprias rodas. A gente tem que separar desse paraquedas porque ele só funciona em velocidades supersônicas. O ar em Marte é muito fininho, né? A pressão atmosférica em Marte é igual à pressão atmosférica na Terra a 30 km de altura. Então, o paraquedas funciona por muito pouco tempo. Ele vai murchar, se a gente tem que separar dele. E, olha, eu trabalhei no radar que controlou a descida final. Eu liderei o grupo que construiu os transmissores e receptores de radiofrequência que controlou essa descida. Então, olha, você imagina, a gente joga um pulso de micro-onda, é igual um pulso de luz, para o solo. A gente mede o tempo que gasta para esse pulso bater no solo e refletir e voltar ao veículo. Sabendo esse tempo, a gente sabe a velocidade da luz, né, e micro-onda viaja com a mesma velocidade que a luz, a gente pode calcular a distância que a gente está do solo. Mas o problema é que o veículo pode estar descendo torto, né, numa certa direção. Então, por isso, na verdade, a gente tem 6 radares. São 6 feixes e todos eles fazendo medidas a 20 vezes por segundo. Com isso, é possível cancelar a velocidade horizontal e fazer o veículo descer exatamente na vertical. Porque não adianta nada descer a 3, 4 km por hora na vertical, mas a 200 km por hora naquela direção. Ele ia se espatifar, se isso acontecesse. Então, esse aqui é o trabalho do radar. Aí o povo brincava lá e dizia, olha, esse radarzinho que vocês estão construindo aí, se isso aí não funcionar, o resto é irrelevante, viu? Porque vai virar um monte de ferro velho lá na superfície de Marte. E custou 2 bilhões de dólares. Então a pressão era bacana. Olha só, outra razão por que a gente precisa de 6 feixes. Imagina que você é um marciano lá e o veículo está descendo, né? Está descendo aquela coisa. 6 feixes. O problema é que alguns deles, quando o veículo fica de pendurado, eles vão ser ocultados pelo veículo. Então, mais uma razão por que você precisa de 6. E isso aqui são os transmissores e receptores de micro-onda. O radar é essa montagem que está na foto em cima aí. Eu consegui achar o meu pointer. Não vou entrar nos detalhes de como é que funciona o radar, mas eu queria dar só uma ideia que, olha, tem gerador de frequência, que a gente aumenta essa frequência, começa com 400 MHz e vai até 35 GHz. E essas coisas na esquerda, que são os transmissores e receptores. Então, tem 6 deles. Então, olha, isso aí é o radar. Todos esses componentes banhados a ouro aí é que é a parte que nós fizemos. Uma outra visão das antenas do radar. Então, aí. Ah, isso aqui é uma simulação muito legal, mostrando... Agora, vocês já viram o lançamento, agora nós vamos ver uma simulação da órbita terrestre até a superfície de Marte. E eu quero que vocês se lembrem daquelas coisas. Lembra a primeira lei de Newton? É, aquelas coisas funcionam mesmo, viu? E as fontes de energia durante essa viagem inteira e o controle do centro de gravidade do veículo durante a descida. Então, vamos ver se eu coloco o vídeo aqui para funcionar. Agora ele já saiu no lugar certo, perfeito. Hoje dizem que até hoje tem gente que manda e-mail indignado perguntando se a NASA não sabe que no espaço não tem som. Mas fica muito mais legal a simulação com som, né? Então, olha,
Com aqueles jatos, o veículo foi colocado em rotação e agora o Centauro separa também. Daí em diante é a mão invisível de Newton, viu? Primeira lei da inércia de Newton. Está em movimento, vai continuar em movimento. Esses painéis solares é que geram energia durante a viagem. Agora, o movimento não vai ser em linha reta, porque a outra mão de Newton puxa de volta, né? A gravitação universal. Então, a gente brinca que Newton manda com a mão e puxa de volta com a outra. E se a gente usar isso direito, a gente vai para Marte. Agora, ó, separou o estágio de cruzeiro, agora a energia está vindo de baterias, que tem que estar carregadas, porque senão a missão termina aí. O veículo agora vai soltar uns contrapesos para ele alinhar com a atmosfera e interagir o máximo com a atmosfera e perder velocidade. Nesse ponto, o escudo frontal vira mesmo uma bola de fogo. E aí é que ele vai, com esses jatos, olha, é que ele está então controlando a descida. A descida, a entrada guiada e fazendo curvas no céu marciano. Cada uma dessas etapas é uma etapa crítica. Se não sair exatamente perfeito, termina aí. Logo depois disso, ele vai soltar 86 quilos de placas de titânio e aí muda o centro de gravidade da coisa. O veículo tomba para o paraquedas poder abrir. E aí o paraquedas é disparado para trás. Nesse ponto agora, o escudo frontal vai se separar. Agora o nosso radar tem de funcionar, porque senão é outro evento crítico que vai terminar aí. Você tem que ser meio doido para achar que isso vai funcionar, né? É muito complicado. E nós não queremos esses jatos também batendo, escavando um buraco em Marte, então o veículo vai ser pendurado em cordas. Corda de nylon mesmo. Que tem que ser cortada para se separar depois. Tem uma câmera aí, ó, que está tirando foto. Ela tirou 1.200 fotos de alta resolução, que foi transformada num filme depois, que vocês vão ver daqui a pouco. Porque isso é simulação, mas vocês vão ver realmente a chegada em Marte, em alta resolução. Cada um desses eventos é crítico, né? Tem que funcionar, senão a missão termina aí. E a gente está lá, sentado, só vendo o programa sendo executado. É cada uma das etapas, tudo funcionando direitinho. E olha só como é que o trabalho da gente, 10 anos, termina. É para quem trabalhou no radar, ó. Mas é por uma boa causa, né, para que o veículo funcione em Marte. Então agora, deixa eu ver aqui. Eu acho que eu vou deixar esse instrumento funcionando, que tem uma simulação do ChemCam, que é um dos instrumentos, né, que tem um laser de alta potência, que ele joga pulsos de luz e vaporiza rocha no planeta Marte. Agora eu estou trabalhando a nova versão desse instrumento, que vai em 2020. Mas é muito legal porque você não precisa coletar a amostra direto, você faz medidas remotas, né, com esse instrumento a laser. E tem o braço mecânico. Eu vou parar esse vídeo aqui. Vamos continuar. Não quero abrir de novo. Olha só, a cratera Gale ao amanhecer. Essa craterinha lá que tem uma montanha no centro dela. Então, isso aí era que era o nosso destino. E essa é uma foto de mais alta resolução que a gente tinha da cratera antes da chegada em Marte. E é um lugar misterioso e interessante, né? Porque a cratera tem 150 quilômetros de diâmetro, no centro tem essa montanha de mais ou menos 3,5 quilômetros de altura. E, olha só, a gente vê erosão na montanha, e parece que tem um leito seco de um rio correndo para dentro da cratera. Então, a gente já sabia muita coisa sobre ela, por isso que ela foi escolhida, né? Aí, essa elipse aí era a elipse de pouso com 90% de probabilidade que a gente ia descer aí dentro.
Na verdade, nós descemos onde está essa estrelinha, 1.200 metros só do centro da elipse de pouso. Foi melhor do que todo mundo esperava, na verdade. Essa foto aí, ó, isso aqui é uma foto histórica. Durante a chegada, quando nós estávamos chegando em Marte, eles desligaram todos os equipamentos de um satélite que está lá em órbita de Marte, o MRO, Mars Reconnaissance Orbiter, e deixaram só uma câmera de alta resolução funcionando. E aí tentaram, olha, nós vamos tirar uma foto agora do veículo chegando em Marte. É meio exagerado, né? Mas, ó, o veículo está vindo 28 mil km por hora, o satélite está girando em torno de Marte, e aí eles apontaram, né, e tiraram um monte de foto. E numa delas saiu isso aí, ó. Você vê o paraquedas aberto, a gente vê o veículo de pendurado. Isso aí, que vocês estão vendo, é uma espaçonave terrestre chegando num outro planeta. Imagina daqui uns 200 anos, as pessoas vão olhar para essa foto e falar, olha, era assim que eles faziam naquela época, como era primitivo, né? Agora, então, eu vou mostrar para vocês, então, o filme que foi feito com aquelas fotos de alta resolução, que mostra realmente a descida no planeta Marte. Dá quase para imaginar que é a gente mesmo que está descendo lá. Começa no escuro, porque o escudo frontal ainda não separou. E aí a gente vai ver essa etapa final, que é quando o nosso radar tinha de funcionar. We are decelerating. Nós estamos... Olha só, o escudo frontal separou e ele continua disparado para baixo. E agora nós estamos de pendurado no paraquedas, né? E o escudo não está mais. Então dá quase para ver o balanço do paraquedas. Dá para sentir a descida. Lá embaixo é o planeta Marte. Valid range. Net filter converged with a velocity correction of 0.7 meters a second. We've acquired the ground with the radar. O sujeito falou aí, we acquired the ground with the radar. Nós achamos solo com o radar. Nessa hora, eu botei a mão no ombro da minha esposa e falei, agora eu acho que esse trem vai funcionar mesmo, viu? Porque, é claro, a gente quer que tudo dê certo, né? Mas principalmente a parte da gente. Né? A gente não quer deixar que a bola caia do nosso lado. É ou não é? Não, isso aí foi emocionante. Isso aí foi bacana. Dá para aumentar o som do vídeo, não? Director of Communications at this time. Beleza. We may have lost it already. Então, olha, estou perdendo a comunicação direta com a Terra nesse ponto. We're down to 86 meters per second at an altitude of 4 kilometers and descending. 86 metros por segundo a 4,5 km de altura ainda. We've lost tones from Earth at this time. This is expected. We're continuing on Odyssey telemetry. O radar tinha que funcionar a pelo menos 3,5 km de altura. Ground solution equals minus 10.8 meters, vertical velocity of minus 82.8 meters per second. Start enabled, standing by for batch cell separation. Olha, agora nós vamos separar do paraquedas. Signal to Odyssey is still strong. E aí vocês vão ver que vai parar o balanço. We are in powered flight. Então agora está nos retrofoguetes. We are in powered flight. É com os retrofoguetes nesse ponto. We're at altitude of 1 kilometer descending. 4 kilômetros ainda. Signal to Odyssey remains down to 50 meters per second. 50 metros por segundo. 500 meters descendo. Standing by for Scott Crane. Constant velocity accordion nominal. Altitude. Olha só, air, e ele desce realmente na vertical. We found a nice flat place. A poeira que levantou na descida. Down to 10 meters per second. 10 metros por segundo, 40 metros de altura, a roda as rodas desceram. Sky Crane has started. Descending at about. Eles gastou meses para trazer essas fotos de Marte. Expecting bridle cut shortly. Tango Delta, he remains strong. Tango Delta nominal. Tango Delta nominal. Touchdown nominal, sem anomalias. Yeah. O veículo tocou o solo, sem anomalias. Só que ninguém sabia na hora. UHF is good. Obrigado, pessoal. Touchdown confirmed. We're safe on Mars. Ficou emocionado.
Tem que achar o meu mouse aqui. Agora eu vou mostrar para vocês mais ou menos a mesma coisa, só que vista do lado de fora e vista pelo povo todo no país inteiro lá que estava acompanhando. Esses vídeos estão todos na internet, viu, pessoal? De graça. Sou meu colega, o Alan Chen, que falou lá. We acquired the ground with the radar. At this time, it'll begin pressurizing the propulsion system to increase the thrust of the system. It'll use that for all the maneuvering in the atmosphere we're about to do. We are standing by for guided start, the start of guided entry. O que a gente estava vendo era essa simulação e o programa sendo executado. The atmosphere as we go in here. Eu já estava sentado na pontinha da cadeira. The vehicle just reported via tones that it has started guided entry. At this time, the vehicle is beginning to steer its way to the target. We have seen peak deceleration. That is starting its first bank reversal. A desaceleração foi de 10 a 11 G's. We are seeing G's on the order of 11, 12 or 13. Enorme deceleração. Bank reversal 2 is starting. We are now getting telemetry from Odyssey. Olha os contatos soltando. Diretor do laboratório na época. Olha a foto aí. Olha o programa sendo executado. Era aquilo que a gente estava vendo. Has separated. We've found the ground. We're down to 90 meters per second at an altitude of 6.5 kilometers descending. Standing by for batchel separation. We are in powered flight. Essa coisa na frente é o nosso radar. Standing by for Sky Crane. Sky Crane is started. Single to us, he remains strong. Touchdown confirmed. We're safe on Mars. Gente, eu sou um mineirinho desconfiado, eu não tinha acreditado ainda não, viu? Eu queria ver uma foto. Só desse povo pulando, eu não tinha acreditado ainda não. Tem gente com lágrimas lá na rua. Mas as fotos já estavam chegando na Terra. E aconteceu assim mesmo, em tempo real. Nossa sombra em Marte. Olha, ciência e tecnologia podem ser tão emocionantes quanto um gol em final de Copa do Mundo, viu? Muito obrigado. Olha o tanto que a tecnologia já melhorou. As Vikings foram em 76, isso aí eles estão colocando as elipses de pouso das diferentes missões e no fundo é a cratera Gale onde o Curiosity desceu. A elipse de pouso das Vikings era muito maior do que a cratera. Os engenheiros, os cientistas estavam aterrorizados, né, que tem tanta variação de relevo numa área tão grande. 97, o Pathfinder já tinha diminuído um pouco. O Spirit e o Opportunity diminuiu muito em uma direção, mas não na outra. O Phoenix diminuiu mais. A única missão
que tinha tecnologia suficiente para descer dentro dessa cratera foi realmente o Curiosity. Nenhuma das outras poderia ter ido para lá antes. Então, grande evolução na tecnologia para pouso em Marte. Tem hora que eu perco o meu mouse aqui. Oh, gente, o povo, todo mundo adora tirar selfie, né? O povo vive tirando selfie. Aí os engenheiros lá resolveram, olha, quem sabe a gente... O veículo tem 16 câmeras, tem uma aqui na ponta do braço mecânico. Eles usaram essa, criaram um programa para fazer essa câmera apontar para o veículo mesmo e tirar 108 fotos. E aí, quando você monta essas fotos depois, dá para fazer mesmo o veículo tirar um próprio selfie. E aí eles botaram, inclusive, essa foto que é da cópia, né, lá dentro do laboratório, mostrando que realmente o veículo consegue tirar uma foto de si mesmo. É um selfie. Quem conhece ele bem vê que está faltando uns pedaços aí, que não cobriu tudo, mas bacana, dá para tirar. Então, aí eles transmitiram depois esses comandos para Marte e o resultado foi isso aí, ó. E aí eles colocaram também com outras fotos mostrando o ambiente marciano. O veículo já tinha coletado 4 amostras da poeira marciana, colocado dentro dos espectrômetros para fazer medida. Então, estava novinho, né, limpinho. Então, é possível realmente fazer um veículo tirar o seu próprio selfie lá em Marte. E eles mandam esses comandos de vez em quando. Olha só, isso aí já bem mais tarde, o veículo está todo sujo, né? não dá para mandar ninguém lá lavar. E aí dá para ver já um dos problemas, né? O problema com as rodas que começou a acontecer. Tem essa roda do meio do lado de cá, já dá para ver um furo na roda aí, ó. Que, infelizmente, isso tem causado problemas nas rodas. O Curiosity mandou de volta para a Terra uma quantidade enorme de dados. Mas esse daqui é um dos que eu quero mostrar para vocês, que é interessante como é que varia a temperatura em Marte. Olha, comparado com a variação de temperatura em Los Angeles. Em Los Angeles, olha, a temperatura varia de uns, vamos dizer, a média mínima de uns 10 graus, 7 graus, e a máxima de uns 30 e poucos graus. E tem a variação, né, de inverno e verão. Marte, à noite, a temperatura média mínima é mais ou menos uns menos 90. Cai para menos 130 de vez em quando. Isso é a média, um menos 90. E no verão, a temperatura chega quase a zero lá dentro dessa cratera Gale. E a variação, porque a órbita elíptica, né, é uma variação bem mais complicada. Então, é um planeta extremamente frio comparado com o nosso. Outro resultado muito interessante, olha, recentemente descobriram essas moléculas orgânicas muito complexas, né, que na Terra, essas coisas em geral estão associadas à vida. Mas também tem processos completamente inorgânicos que podem formar isso. Então, a gente não sabe dizer, isso foi achado dentro desse furinho aí, olha. Foi a primeira vez que, o primeiro furo que foi feito em Marte e coletou a amostra debaixo da superfície, acharam moléculas orgânicas complexas. Quem sabe isso aí foi, no passado distante, carbono vivente nadando nesse lago que existia dentro dessa cratera. Metano. O veículo, de vez em quando, acha metano e o metano desaparece. Depois de uns 10 dias, desaparece. E agora a gente sabe que isso está variando com as estações em Marte. Então, quando esquenta, solta metano do solo e aí o veículo consegue detectar esse metano. Também processos, né, na Terra, metano é formado por processos biológicos. E metano em Marte, a molécula é quebrada por... radiação ultravioleta e outras. Então, o metano não dura muito tempo lá. A vida média de uma molécula de metano em Marte é 100 anos. Para ter metano lá no momento, tem que ter um processo produzindo metano. Então, isso é um resultado espetacular. Próximos passos. Olha, eu estou trabalhando a próxima missão que vai para Marte, que é a Mars 2020. A ideia é mandar um veículo muito parecido com o Curiosity, mas com um conjunto diferente de instrumentos, que vai selecionar, descobrir onde tem materiais orgânicos, numa outra cratera, na Jezero, não é a cratera Gale. Quando achar esse material, amostras vão ser coletadas dessas rochas marcianas com
materiais orgânicos, vão ser colocados nos tubinhos de metálicos e deixados na superfície de Marte, para que uma segunda missão... A ideia inicial é essa. Uma segunda missão iria com um veículo menor, com combustível, com foguetinho. Ninguém nunca fez isso. Ninguém nunca entrou na atmosfera marciana com combustível. A ideia é essa, então, coletar essas amostras agora, botar no pequeno foguetinho e disparar isso para a órbita de Marte. Então, essas amostras vão ficar girando na órbita de Marte e uma terceira missão sairia da Terra, mais fácil, sairia da Terra, encontrar com essas amostras na órbita marciana e trazer de volta para a Terra, para a gente poder estudar aqui. Por que nós queremos trazer as amostras para a Terra? É porque, olha, hoje em dia a gente tem alta tecnologia, equipamentos, né, sofisticados, que fazem análises químicas, físicas, biológicas, mas que enchem um laboratório inteiro, às vezes um prédio inteiro. Não dá para fazer uma versão miniaturizada para mandar para Marte. Se não dá para a gente mandar a tecnologia para Marte, nós vamos trazer as amostras de Marte para a Terra. Essas missões 2 e 3, já existem acordos e conversas entre a NASA e a ESA, a European Space Agency, Agência Espacial Europeia, para serem combinadas e fazerem junto. Pode ser que isso vai acontecer em 2026, se a nossa missão der certo, né? Então, olha, isso aí é o projeto da nova missão. Eu sei até onde estão os nossos alvos de calibração aí dentro do instrumento que eu estou trabalhando. Fica aí dentro. Esse aí é o veículo. E o veículo, então, ele vai levar esses instrumentos diferentes. E essa seta vermelha aí está apontando para o helicóptero. Que nós vamos levar um helicópterozinho para fazer reconhecimento em Marte, tirar fotos em Marte. Então, esse aí é o Leonardo. Se eu rodo o vídeo aqui. Você coloca o som, por favor. Então, é um drone, né? Mas as pás desse helicóptero são mais de 1 metro de comprimento. Olha, esse helicóptero, ele vai ser autônomo, né? Não vai ter ninguém pilotando ele daqui da Terra. Ele vai se autopilotar. E as pás desse helicóptero, elas vão girar a 2.600 RPM, 2.600 rotações por minuto. Um helicóptero na Terra, se não me engano, gira em torno de 400 vezes. Então, é bem complexo. De novo, é porque aquele ar marciano é tão fininho que é muito difícil sustentar qualquer coisa. Paraquedas. Tivemos que testar o paraquedas de novo. 3 testes. Porque o paraquedas foi usado no Curiosity, quando eles fizeram um novo teste com ele, ele não abriu. Aí o povo ficou tudo encucado, né? E agora, nós vamos mandar uma missão para Marte com o paraquedas que nós testamos e não funcionou? Então, resolveu fazer um segundo teste, não abriu de novo. Isso era numa outra missão, a LDSD, que estava testando uma nova maneira de descer em Marte. Por isso, então, montaram todo um programa para testar o paraquedas. Isso aqui é um dos testes, que é muito legal ver o paraquedas abrindo em câmera lenta. Ele voou a 100 km de altura na Terra
E esse foguete, então, separou, e aí essa coisa começou a descer, e quando chegou na pressão atmosférica correta, que é igual à de Marte, aí que o paraquedas foi disparado, e a gente vai ver esse paraquedas abrindo. At 6:45 a.m. on October 4th, NASA performed its first supersonic parachute test in support of its upcoming Mars 2020 mission. The 58-foot-tall sounding rocket launches off the eastern shore of Virginia out of NASA's Wallops Flight Facility. This two-stage rocket accelerates to over three times the speed of sound and an altitude of over 50 kilometers, or nearly halfway to the edge of space. Once the second stage has burned out, it separates from the payload, and the payload continues to the desired test condition. On board is a new payload designed to test parachutes in a low-density environment and at supersonic conditions analogous to what NASA's Mars 2020 mission, America's next Mars rover, would encounter as it comes through the Martian atmosphere. As the payload dives back into the atmosphere, the roar of the oncoming wind becomes more audible. Onboard computers detect that it has achieved the proper test conditions and subsequently deploy the parachute. 100 pounds of nylon, Technora, and Kevlar are shot out of the back of the vehicle at nearly 100 miles an hour. In slow motion, the video originally shot at 1,000 frames per second, but played back here at 30 frames per second, we see the initial suspension lines deploying out of the pack and taking the parachute backwards, where it will ultimately inflate in nearly half a second. Olha, todas essas cordinhas movendo aí, isso é impossível de fazer modelos teóricos e reproduzir exatamente. Então é preciso realmente testes. Every frame will be examined closely to look for signs of damage in any of the stitching used to hold the canopy together. At the moment of full inflation, the parachute is going 1.8 times the speed of sound, or nearly 1,300 miles an hour, and generating nearly 35,000 pounds of drag force, drag that would be necessary to help slow a payload down as it was entering the Martian atmosphere. This was the first of several tests in support of NASA's Mars 2020 mission. Então, olha, esse foi o primeiro teste, na verdade, eles fizeram mais dois depois desse, e todos funcionaram direito. Olha, então esse aí é o novo veículo, tem três instrumentos que são colaborações internacionais. Eu sou o engenheiro responsável por todas as interfaces entre o instrumento SuperCam, que parte dele é feito pela França, uma parte é feita em Los Alamos, no estado do Novo México, e tem alvos de calibração lá atrás, que são da Universidade Valladolid, na Espanha. Eu represento esses três grupos quando eu estou conversando com os meus colegas que estão projetando e construindo o veículo, e vice-versa. Então, é cuidar de todas as interfaces, tanto do hardware quanto do software. Então, eu tenho que garantir, é o meu trabalho garantir que o programa no instrumento vai funcionar com o programa do veículo, né? E a ideia desse instrumento é fazer esses testes, né, que são remotos, encontrar diferentes tipos de minerais, e o SuperCam vai ser capaz de detectar mineral. O cientista principal diz que o SuperCam é igual a um desses canivetes suíços com seis coisas, porque enquanto o instrumento que foi no Curiosity fazia duas coisas, esse instrumento vai fazer seis. Essa parte de cima é que é a parte feita pelos franceses, a parte de baixo é que é de Los Alamos, e os alvos de calibração de espanhóis. E ele tem um laser de alta potência, a gente pode infravermelho, a gente pode mudar a cor do laser para verde, para fazer testes com o que a gente chama de espectroscopia Raman. Tem várias técnicas, seis técnicas diferentes. Então, isso aí são os desenhos mesmo, né, mecânicos, e essa coisa está bem avançada, está quase pronta. Alguns detalhes do projeto óptico do instrumento, porque ele tem, na verdade, um telescópio dentro dele, né? Isso aqui é um testezinho, olha, quando a gente dispara o laser é tão potente que ele vaporiza a rocha em Marte. Onde o laser bate, a luz é absorvida e o material evapora. E não só separa o material, a técnica destrutiva, mas
os átomos ionizam. Né? Os elétrons se separam dos átomos e então vira um plasma. Vira um plasma de íons, elétrons e luz. E quando esses elétrons recombinam com os átomos, aí eles emitem uma luz específica daquele elemento químico. Então, com essa técnica, a gente determina elementos químicos. E essa luzinha aí é que é o plasma de que eu estou falando. Mais em cima? Mais. Ah, tá. Ok, desculpa. Então, olha, isso aí é o laser sendo disparado numa peça de alumínio, né, anodizado, e onde ele bate, ele realmente produz uma faíscazinha. É essa luzinha que a gente capta de volta para fazer as medidas dos elementos químicos. Isso aí, se a gente medir essa luz, acha todos os níveis de energia do alumínio. Ok. Oh, gente, olha, quando as coisas dão certo, a gente comemora, viu? É porque é muito trabalho. Isso aí, assim, era mais de 11 da noite, e a gente estava pelejando com o software lá, e problemas não davam certo, mas aí no final deu certo. Aí eu falei para o povo que eu ia comemorar. E aí o pessoal foi e fez de câmera lenta. Quando dá certo, vale a pena comemorar. Acho que é o penúltimo slide. E é muito bom ver tanta mulher aqui, tanta menina, tanta gente nova aqui. As mulheres têm um lugar, né, especial em ciência, em tecnologia, na NASA. São tão boas quanto os homens. E isso aí são três das minhas colegas. Isso é uma bancada de testes, onde tem um computador exatamente igual ao que vai no veículo, e a gente rodando o software do veículo. Então, por exemplo, eu quero testar o meu instrumento, eu tenho uma versão do instrumento lá e eu tenho que testar agora que todos os meus comandos vão funcionar com o software do veículo. O problema é que todo mundo quer usar esse equipamento, né? Então, agora nós estamos trabalhando com três turnos. Tem um turno que começa às 7 da manhã às 14h30, outro de 14h30 até 21h30, e agora de 21h30 às 15h30. E as minhas três colegas aí, a Joan, Kim e a Robin, foram as três primeiras que foram num terceiro turno desse. E aí eles resolveram, 15h30, está muito tarde para ir embora, aí elas ficaram até 6h40. E aí mandaram essa foto dizendo, oh, nós sobrevivemos. Eu pedi para elas, olha, eu posso mostrar a foto de vocês lá no Brasil? Elas falaram, ah, puxa vida, agora nós vamos ficar famosas internacionalmente. Adoraram a ideia, me deram a permissão para usar as fotos aí. Então, tem muita mulher, eu trabalho com mais da metade do nosso grupo, é de mulher, e eu quero ver as mulheres brasileiras fazendo a mesma coisa. Legal. Para todo mundo que é jovem aí, de corpo ou espírito, eu acho que tem um futuro brilhante à sua espera. Mas você vai ter que aceitar o desafio de conquistar esse futuro. Sabe, o preço é alto, o preço é pago em... Primeiro, você tem um plano de longo prazo. Você tem que começar a pensar, olha, onde é que eu quero estar daqui a 10 anos, ou daqui a 15 anos, ou 20 anos? O que é que eu quero fazer com a minha vida? E é preciso foco. Não adianta também querer objetivos que são logicamente impossíveis, né? Você tem que querer uma coisa que é factível. E se você tiver foco e trabalhar muito duro nisso e manter esse foco, e tiver paciência, né? Porque nada acontece de uma hora para outra. Como eu disse, no meu caso, eu gastei 30 anos para chegar lá. Mas se você fizer isso, quase tudo é possível. Então, essa é a mensagem que eu quero deixar para quem... Os jovens de corpo e espírito aí. É muito trabalho, não existe segredo. É trabalho, foco e paciência. Muito obrigado, gente. Muito obrigado.
Só mais uma coisa, é o meu livro, né, que eu falei do livro A Caminho de Marte, ele está vindo nas melhores livrarias no Brasil inteiro e vai ser vendido aqui do lado hoje, e se alguém quiser autógrafo, eu vou dar autógrafo lá também no livro. Então, muito obrigado de novo.